Bom dia, meus amigos queridos, como eu sempre estou falando, do canal do Cícero e da Madalena. Oi, Madalena. Bom dia, Madalena. Gente, nós estamos hoje parados aqui na cidade de Ipuiuna e estamos viajando com o nosso novo veículo. Essa é a nossa primeira noite. Hoje eu consigo entender. Quando eu via os outros casais em seus apartamentos apertados, como é o nosso também hoje. Deixa eu acender a luz aqui. Opa, agora melhorou. Consegui entender o que é viver num lugar mais apertadinho, né, Madalena? Mas dormimos bem, tivemos uma noite muito agradável. Nosso quintal dessa manhã não é um quintal na praia, não é um quintal, como é que eu posso falar, na beira de um lago, de um rio, mas é um lugar muito agradável. Vou mostrar só um pouquinho aqui para Nosso vocês primeiro entenderem. amanhecer. É. Aqui, como sempre, Depois você mostra né, um lugar fora. com bastante morros e serras, Sim. e nós estamos a caminho de uma outra cidade. Que nós vamos passar lá uns dias. E aqui está o nosso veículo, né? Nosso novo. Nossa nova aquisição que Deus nos deu. Nossa casa. Nossa casinha sobre Nossa casa, rodas. nossa vida. É. Nossa, não é nossa casa, minha vida, não. É nossa casa, nossa vida. E daqui a pouco nós vamos tomar um café. Estão algumas das bênçãos que Deus nos deu. Nosso suplemento na viagem para a gente. Se cuidar. Tivemos que improvisar isso aqui, ó. Olha que beleza. Gente, agora eu consigo entender o que que a turma passa, viu? Ó, tivemos que improvisar essa Um toalha tapume. de banho aqui para nos deixar mais privacidade, tá? Fica mais escurinho. Aqui você não repara não, a coisa tá meia. Aqui é o nosso fogãozinho. Vai ser inaugurado, não foi inaugurado ainda. Ali está a pia, que no momento a pia está servindo como porta-treco. Mas é assim mesmo. Dá pra não Faz cair as parte. coisas É. que coloquei ali. Segura aqui para mim, Madalena, que eu vou fechar aqui. Deixa eu mostrar essa cara. Minha cara não muda. Olha aqui. Olha aqui a cara de quem acabou de acordar, que Bom beleza. dia. Bom dia para vocês. Bom dia para todos que vão começar a partir de agora. Nos acompanhar aqui no canal, porque tem muita gente que não nos conhece ainda. Mas vamos nos conhecer. E Deus vai abençoar todos nós juntos nessa nova etapa da nossa vida. Um sonho realizado. Agora é procurar fazer a higiene pessoal, né? Escovar dente, lavar o rosto. Tomar banho agora já não dá. Tomamos banho ontem, um banho muito, muito gostoso, por sinal. Não aqui na van, porque aqui não dá. Mas já tomamos nosso banho. Agora tem que recomeçar. Ou melhor, tem que começar Se a se adequar. adequar, né, com a situação que nós escolhemos. Né? Que é uma situação que para nós é uma paixão que a gente sempre teve. E o celular tá torto, se a minha cara estiver torta, porque o Madalena tá dormindo ainda, Ai, não meu acordou nome. direito. Não acordei Mas ainda, bom não. dia a todos. Sejam bem-vindos Tá entrando a à claridade da nossa. À lâmpada aí. nossa. Quer que eu apague aqui? Aqui não tem jeito, ó. Apagou e escureceu. Aí você fica original. É original? Mas então, pessoal, agora é seguir a vida, conhecer pessoas que a gente só conhece porque vem através dos comentários. E temos aqui nossas duas calopsitas Essa não mostrou, que nos mostra aí elas. acompanham, mas não dá para mostrar, mas é. Bom, dá sim. Tá, é porque elas tá coberto aqui, gente. Estão ali dentro. Olha lá, ali tá o. Ô, bom Bom dia, Nino. dia, Nino. Bom dia, Nino. Bom Lá dia, no fundo, Nino. no fundo tá a nossa fêmeazinha, que a gente chama de Lilô, mas eu chamo ela de Sirilica desde pequenininha. Esse aqui gosta assim, ó. Pra mim é Lilô. Ele gosta de subiar. Ai, bom dia, Nino. Qualquer subiuzinho que faço para ele,
Ele se alegra, Olha lá o pezinho, ele erga o ó. Ele erga o pezinho. pezinho, a patinha dele, ó. Não tô nem subindo nada não, só tô só. Olha lá, ergueu a patinha. Olha lá. Seu lindo Nino. Lilo, cadê você, Lilozinha? Tá contente, Nino? Bom dia. Vem aqui, Lilo, dá bom Bom dia, dia. bom dia. Preparar agora a alimentaçãozinha deles, limpar a gaiolinha deles, que a gente não deixa sujo. Eles estranharam ontem a viagem, porque passamos num trecho onde tem muito buraco e devido ao barulho que o carro faz, ele estranhou um pouco, mas depois É já. porque vinha balançando É. e fazendo barulho. Quem tá feliz, Nino? Tá, nego? Tá feliz, tá? Muito bem. Agora é a gente seguir aqui com as coisas que nós temos que fazer. Levanta, dona Madalena, levanta, tá na hora. Ah, tá na hora. Tô com preguiça. Daqui a pouco a gente retorna aí, pessoal. Um abraço.